Olá, hoje é terça-feira, dia 21 de setembro. Estamos ao vivo com mais um programa Conecta aqui do plenário da Assembleia Legislativa em Florianópolis. Eu sou Rony Ramos, seja bem-vindo e comigo aqui está o jornalista da Agência L, Marcelo Espinosa. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Rony. Tudo bem? Tudo jóia. Então vamos lá. Terça-feira é dia de CCJ, reunião de Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa, onde várias matérias são analisadas, algumas vão para diligência, outras rejeitadas e algumas seguem a tramitação aqui na Assembleia Legislativa. E Marcelo, o que você destaca aí de início da CCJ para quem nos está acompanhando? Dois projetos do Poder Executivo, um deles que foi apresentado inclusive pelo secretário de Agricultura, Altair Silva, aqui na Assembleia, que trata de um incentivo que o governo do Estado pretende dar para a instalação de fibra ótica, internet de alta velocidade na zona rural. Essa isenção se daria por meio de uma espécie, esse incentivo, melhor dizendo, se daria por meio de uma isenção no aluguel dos postes, que já existem postes de eletricidade, por ali poderiam passar os postes com cabo de fibra ótica. É um projeto do Executivo, do Poder Executivo, e que segue agora sua tramitação, vai para a Comissão de Finanças, mas é um projeto que tem uma atenção aí do governo, porque eles pretendem levar, com esse projeto, internet em alta velocidade para a zona rural. Certo. E lembrando que o secretário aí de Agricultura é o deputado licenciado Altair Silva, que também é um dos incentivadores aí dessa política de tecnologia para o campo, né, Marcelo? Eles entendem que levar a internet para o campo vai ajudar em vários aspectos, aumentar a produtividade, levar soluções tecnológicas que já auxiliam na produção dos vários tipos de produtos, desde grãos até a produção de carne, e essa é uma política que está sendo elaborada pelo Poder Executivo. Um outro projeto do Executivo, Rony, aí que trata especificamente dos servidores da Secretaria de Estado da Saúde. É uma situação que não deve causar impacto financeiro e tem o objetivo apenas de corrigir um problema apontado pelo Tribunal de Contas na situação funcional de alguns servidores da Secretaria da Saúde. É algo muito direcionado para a saúde, mas basicamente, só para que o nosso telespectador possa entender, por causa desse problema, os servidores estavam tendo dificuldade de se aposentar. Esse projeto corrige esse problema e restaura uma situação que, digamos assim, não vai trazer mais problemas para os servidores da saúde. Seria uma questão mais de ordem técnica, né, Marcelo? Lembrando que alguns projetos, especialmente do Executivo, eles acabam vindo para a Assembleia Legislativa, especialmente com esse objetivo de alguma melhoria de ordem mais técnica mesmo que envolvem os servidores do Estado, não só da saúde, como a gente acompanhou de outras categorias também. Neste caso específico aqui, cerca de 2 mil servidores tiveram problemas para se aposentar por causa desse problema detectado pelo Tribunal de Contas do Estado. Segundo o Tribunal de Contas, foi feito um reenquadramento funcional desses servidores que fere a Constituição Federal. Com isso, o Executivo mandou o projeto para corrigir esse problema, normalizar a situação e fazer com que os outros servidores que já estão nessa condição não tenham esse mesmo problema. Certo. E também hoje, na parte da manhã, na CCJ, foi aprovado, né, segue a tramitação de um outro projeto de lei do deputado Bruno Souza, aí, que trata de questões burocráticas em Santa Catarina. O principal objetivo da proposta é diminuir justamente a burocracia que tantos empresários, especialmente de atividades econômicas, reclamam em momentos de fiscalização. O que diz a proposta? Ela garante ao dono do estabelecimento o direito de falar para o órgão fiscalizador: eu já tenho tal formulário preenchido, eu já apresentei tais documentos. Essa proposta prevê aí uma interligação dos órgãos públicos para que aí o empresário, Marcelo, não tenha tanta burocracia, né? Seria necessário, então, para que isso aconteça na prática, aí de uma junção, de uma interligação dos órgãos, tanto federal, municipal, quanto estadual, para que isso possa vingar na prática, né? Teria que haver uma espécie de banco geral de dados, que o poder público como um todo tivesse acesso, de tal forma, por exemplo, que se você desse os seus dados para fazer um procedimento numa secretaria da Fazenda, por exemplo, não precisasse fazer o mesmo procedimento na Secretaria de Assistência Social. Ou seja, um cadastro único, um banco de dados geral único, para que qualquer ente do poder público pudesse acessar sem que você tivesse que reapresentar todas Sim. as informações novamente. Na verdade, ele não isenta o
o empresário, enfim, o dono do negócio, apresentar esses dados. Apenas ele dá o direito da pessoa informar o órgão fiscalizador que as informações já foram repassadas ou cadastradas. E também, hoje de manhã, na CCJ, foi analisado um projeto de lei de autoria do deputado Gessé Lopes, que pretende aí tratar da questão da segurança, especialmente de crianças e adolescentes, quando o assunto é abuso sexual ou crimes de ordem sexual. Esse projeto de lei, ele busca, né, ele tem o objetivo de impedir que pessoas que sejam acusadas ou que já foram julgadas por esse tipo de crime venham a ocupar espaços ou funções públicas, especialmente no que trata ao atendimento de crianças e adolescentes nos serviços de atendimento dos órgãos públicos. Marcelo, é mais um projeto que avança na casa. E todos esses projetos que nós falamos, né, Rony, é bom deixar claro para quem está nos acompanhando, eles ainda passam por outras comissões, alguns vão para a Comissão de Finanças, outros vão para as comissões de mérito diretamente, antes de chegar aqui no plenário, que é onde se decide realmente se eles podem virar lei ou não. Certo. Destacaria mais alguma coisa da CCJ? Nós tivemos uma manhã movimentada, mas os principais projetos é esse. Lembrando que nas nossas redes sociais, na agência L, é possível acompanhar toda a cobertura do que foi aprovado hoje na CCJ. Exatamente. Falando em rede social, esse projeto de lei do deputado Bruno Souza, ele está lá no nosso quadro, né? Qual é a sua opinião, disponível nos nossos principais perfis das redes sociais. A gente convida você a entrar lá, comentar e compartilhar. E hoje, no dia 21 de setembro, nesta terça-feira, é celebrado o Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência. E Marcelo, a gente começa hoje mais uma edição da Semana Inclusiva aqui no Estado, que também tem o apoio da Assembleia Legislativa. Esse evento, ele pretende aí criar condições para que pessoas com alguma deficiência ocupem espaço no mercado de trabalho ou também os reabilitados do INSS. E também a gente tem a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, que teve reunião hoje de manhã aqui na Assembleia, especialmente nesse dia de luta, né, Marcelo? E aprovou um projeto, um parecer favorável a um projeto do deputado Coronel Mocelin, que equipara, do ponto de vista legal, a pessoa, o doente real crônico com a pessoa com deficiência. Ou seja, se esse projeto que agora vem para votação em plenário, foi aprovado hoje de manhã na Comissão de Defesa do Direito das Pessoas com Deficiência, se esse projeto virar lei, as pessoas que têm doença real crônica passariam a ter uma condição legal igual às pessoas com deficiência. Ou seja, ter vagas exclusivas, ter cotas em algumas circunstâncias. Sim. Esse é um projeto que foi relatado pelo deputado doutor Vicente Caropreso e, como eu disse, está pronto para ser votado aqui em plenário. E alguns acessos a serviços públicos, especialmente de saúde, ou que levam em conta aí a questão da pessoa com deficiência. A gente lembra que na legislação tem uma série de doenças, né, que hoje são classificadas como pessoa com deficiência, aí, garantindo acesso a esses direitos. E se você quiser acompanhar a semana inclusiva, a edição de 2021, é só você procurar acessar o YouTube e digitar lá Semana Inclusiva 2021, que você vai ter acesso aí ao canal e vai ter uma série de atividades ao vivo, e também a gente vai ter o Dia D, que é o Feirão de Empregos. Lembrando que a gente está ao vivo aqui no plenário da Assembleia Legislativa, com toda a movimentação das pessoas chegando aqui no Parlamento. Hoje a gente deve ter a posse de mais dois suplentes no lugar do deputado Coronel Mocelin e também, Marcelo, do deputado Padre Pedro Baldiceira. Então a gente já vê aí uma movimentação de familiares, enfim, que deve acompanhar a posse hoje à tarde. Inclusive, se passar a gente aqui na frente, porque realmente... É porque, como hoje nós temos posse de um deputado que é suplente, que vai assumir pela primeira vez, deputado Adriano de Martini, conhecido como Adrianinho, é um dos que vai tomar posse, nesse caso, no lugar do deputado Padre Pedro Baldiceira, que vai tirar uma licença de 60 dias. Geralmente, as pessoas vêm, o deputado Adrianinho, por exemplo, é de Xanxerê. Sim. Então, vem a família, vem os amigos para
participar desse momento, né? Mesmo com as restrições impostas pela pandemia, por isso a movimentação que a gente está acompanhando aqui. E também temos uma outra posse, né, Rony? Sim, que é do deputado Rudinei Floriano, ele é suplente do PSL. O deputado Coronel Mocelin, ele já está de licença. A gente teve aí 30 dias o deputado Tiago Frigo ocupando uma cadeira de suplência no Parlamento Estadual. E hoje à tarde, o suplente Rudinei Floriano, que ele também é do PSL, assume outra cadeira aqui na Assembleia Legislativa. E, Marcelo, a gente tem algumas comissões mistas atuando na Casa. Uma delas trata especificamente da carreira dos praças, dos policiais e bombeiros militares. Os praças são, digamos, o início da carreira militar, né? E essa comissão mista aí, hoje ela já tem uma reunião de trabalho para começar a discutir aí um novo plano de cargos e salários, melhorias na carreira para esses profissionais, Marcelo. É, e essa reunião, por exemplo, no caso específico dessa comissão que você citou, que é a comissão mista para a elaboração de um novo plano de cargos e salários para policiais e bombeiros militares, realizará hoje, às 5h30 da tarde, a sua segunda reunião. E nesta reunião serão ouvidos, além dos comandantes da Polícia Militar, dos bombeiros militares, representantes de entidades que são representativas dessas categorias. Nós teremos, por exemplo, a presença do comandante-geral do Corpo de Bombeiros, do comandante-geral da Polícia Militar, do presidente da PRASC, do chefe do Estado-Maior-Geral da Polícia Militar, do presidente da Associação de Beneficiente Representativo dos Subtenentes e Sargentos de Santa Catarina, entre outras entidades que representam essas categorias. A exemplo do que aconteceu com os professores, essa comissão também pretende apresentar uma proposta, um anteprojeto de lei para um novo plano de carreira, no caso de policiais militares e bombeiros. Certo, Marcelo. E tanto essa comissão mista, quanto tudo que acontece aqui na Assembleia Legislativa, você fica por dentro aqui no Conecta e também nos nossos canais oficiais de comunicação, que é o site, a rádio e a TV da Assembleia Legislativa e também nas nossas redes sociais. E hoje a gente está recebendo o colega Tiago da Luz, que trabalha conosco na redação, no setor de redes sociais, e vai trazer aí, primeiramente, o quadro Deputado na Rede, né, Tiago? O que é que você destaca para a gente hoje? Boa tarde. Certo. Boa tarde, Rony. Boa tarde, Marcelo. Então, hoje o quadro Deputado na Rede é com o deputado Padre Pedro Baldiceira, do PT. Ele traz um projeto, né, de sua autoria que institui calendário no calendário oficial de Santa Catarina o Dia Estadual da Abelha, né? A ser comemorado no dia 20 de maio, né? Essa data ela coincide com o Dia Mundial da Abelha, né? Também nesse dia. E o projeto ele visa aumentar a consciência, né, sobre a importância desse inseto e alertar sobre o número cada vez menor, né, e os perigos decorrentes disso. Então, se você quiser saber mais sobre isso, você pode acessar a rede do deputado, que é o Pedro Baldiceira, né? Baldiceira com dois S's, e conferir essa matéria, né? Esse projeto de lei. E já na sequência, eu quero falar sobre o destaque das redes, que é um projeto novo, né? Que é o Na Estrada, né? Nós somos acostumados aqui a acompanhar os deputados, toda a tramitação, toda a sua rotina aqui na casa, mas esse projeto é um projeto novo aqui da comunicação da casa, que visa ir lá na base dos deputados, né? Ver como funciona o dia a dia do deputado lá na base. E o primeiro deputado, né, que começou esse projeto é o deputado Márcio Machado, do PL, né? Então, a nossa equipe foi acompanhar, né, o deputado lá na estrada, que tem base na Serra, e você pode conferir lá nas nossas redes como que foi esse primeiro Na Estrada com o deputado Márcio Machado. Legal, Tiago. E lembrando que você também pode interagir não só nos canais de redes sociais da Assembleia Legislativa, mas também dos 40 deputados aí que são ativos aí em todas as plataformas de redes sociais. Agradeço aí a tua participação e bom trabalho. Obrigado, Rony. Obrigado, Marcelo. Marcelo, a gente já vê movimentação aqui no plenário da Assembleia Legislativa, o pessoal lá em cima na mesa, o deputado Ricardo Alba já está chegando. Ele faz parte da mesa e, na sequência, a gente vai ter a sessão
ordinária desta terça-feira e pelas 16 horas a gente tem a ordem do dia com vários projetos, né, Marcelo? Nós temos 3 mensagens de vetos, algumas mensagens parciais, uma mensagem de veto total a um projeto do deputado Felipe Estevão, que pretendia criar uma espécie de protocolo para os profissionais que são obrigados a atuar em situações de pandemia, em situação de calamidade pública. No caso específico da pandemia da Covid, esse projeto criaria um protocolo para que enfermeiros, médicos, policiais, que são aquelas pessoas que não podem ficar restritas, não podem ficar em casa, tem que ir para a linha de frente, um protocolo de proteção a essas pessoas. O Executivo vetou, considerou inconstitucional essa proposta, e esse veto vai ser apreciado agora à tarde aqui com a orientação pela manutenção do veto, ou seja, de manter a decisão do Executivo em vetar essa proposta. Certo, Marcelo. A gente já está com a sessão em seguidinha começando, estamos com o nosso tempo esgotado. A gente agradece a presença e a participação de vocês conosco nesta tarde. Convidamos para, na sequência, acompanhar a ordem do dia. Marcelo, obrigado pela participação e até a próxima, e continue acompanhando a Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Boa tarde.